Fala galera, beleza? Estou aqui para mais um vídeo e hoje, como no outro vídeo eu não consegui ligar o microfone porque eu não vi que o microfone estava em áudio interno, mas agora estou aqui, né, para gravar o segundo vídeo aqui do canal, né, de como eu acho que vocês não ouviram o que eu tava falando, mas eu prometi. Então, eu tava em busca do dragão vermelho no primeiro vídeo. E hoje nesse vídeo eu não vou estar primeiramente em busca do dragão vermelho. Eu vou estar agora eu vou estar mais em busca de tentar, eu vou tentar pegar o top 1, né, no ranking do teu quinto né? Eu vou pegar o primeiro de todos, né, porque tá no melhor. Então, vamos lá. Eu precisava um pouco mais. Eu vou construir a casa inteira aqui. Depois, em off, eu construo. Então, nesse vídeo aqui, né? Eu vou de Tom, né? Porque Tom aqui é o personagem básico, né? Que a gente tem que usar. E aqui tem outros. Tem alguns aqui. Eu vou comprar esses daqui logo, né, Pronto, agora eu não preciso mais correr. Então, galera, eu já terminei todos aqui, só menos esses daqui, porque esses daqui são caros. Então, bora lá. Eu vou ir agora de... Tá bom, né? Bora lá de Tom e bora começar a corrida. Pra primeira corrida do canal, essa corrida vai ser boa. Olha aqui, eu vou mostrar a habilidade desse daqui. Esse daqui tá muito rápido, porque no máximo, quer dizer, quase no máximo, porque eu acho que o máximo dele é muito melhor do que como tá. Eu já joguei várias vezes esse jogo, mas eu só peguei o grande dragão, o dragão vermelho uma vez, e a minha conta foi apagada. Que nem era eu que jogava, era meu irmão, né? E quando meu irmão jogava, ele jogava esse jogo, mas quando a gente era bem pequeno, e agora ele tinha pegado o grande dragão vermelho, mas eu nunca consegui pegar o grande dragão vermelho. Então bora lá para mais uma corrida. Eles estão com... por algum motivo, eles estão com os jet skis normais, né, que a gente usou no começo. Então, eu tô usando esse daqui porque, assim, eu consegui quando eu tava em busca do grande dragão vermelho. Esse daqui é o segundo mais raro. O mais raro do jogo mesmo é o grande dragão vermelho. Mas como eu não peguei ele, eu não vou poder estar jogando com o grande dragão vermelho. Então, eu vou testar alguns bugs, né, pra ver se eu consigo. Eu vou ver alguns vídeos de bugs, né, pra pegar o grande dragão vermelho, porque é bem injusto ter um... Eu acho que tá bom, mas se é justo, né, os caras também precisam de dinheiro, né, porque os caras, eu gasto o tempo dele no jogo, né, Então, o Bigorna eu não gosto. Eu gosto muito, mas não tanto, porque eu gosto mais do Cavaleiro, porque a habilidade do Bigorna também é muito legal mesmo, mas tipo, que eu gosto mais é do Cavaleiro, porque a habilidade dele, eu vou ficar em último pra vocês verem o que acontece, ó. Eu não vou apertar pra arrancada. Olha aqui, ó. Eu tipo bato nos caras e eles tipo desaceleram. Tipo, quando eu chego perto, eu bato neles. Aí eles desaceleram porque eu posso continuar minha corrida tranquila. Acho que vocês não viram, né? Mas tipo, ele bateu nos adversários. No rank e outra pessoa, eu acho. Porque eu não tinha visto que personagens eles estavam vendo. É, o rank e o Ben. E ganhamos mais uma corrida, a segunda corrida com a história.
Eu acho que é a terceira ou a segunda, não sei. Olha aqui, subindo de ranks. Olha aqui, ó. Já tô em 80, já subi pra 73. Bora lá que eu vou pegar aqui. Eu acho que nem vai precisar de sério, né? Porque eu subi muito rápido, gente. Eu vou subir muito rápido, porque eu já tô com... Eu acho que cada casa tem o seu rank. Se eu ir pra casa da Angela agora, e aí eu vou ter que conseguir pegar o rank. Ai, velho. Esse que é o ruim, né? Eu vou descer um. Peraí, deixa eu colocar um nome aqui. Será que dá pra colocar um nome, velho? Tá bom, né, galera? Aqui tem umas coisas, mas eu não vi se dá pra colocar um nome, não. Tá bom, eu vou continuar de tom, né? Porque o nome é tãozinho do canal, eu tenho que respeitar, né? Porque essa máquina aqui, ó, tá de jet ski novinho. Olha. Será que se eu tiver com o Ben, ele dá mais chance de eu conseguir o jet ski de dragão, será? Opa, quase que eu fiz de peso. Galera, antes de mais nada, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho para não perder nenhum vídeo e comente se você já pegou o jet ski de dragão, porque é um dos jet skis mais difíceis de pegar. Ou se você pegou o jet ski de dragão, ou você comprou ele na loja, porque vocês sabem que dá pra comprar ele na loja, eu acho. Deixa eu abrir aqui, né? Porque tem probabilidade de... Tá bom, vou deixar esse daqui. Quando eu pegar top 1, eu arrumo. Galera, será que eu consigo fazer... Olha, arrancada mal e bem. Eu amo esse daqui. Tipo, eu nunca peguei o jet ski de dragão numa conta que era minha. Meu irmão pegou o jet ski de dragão, mas tipo, é muito raro mesmo, velho. Provavelmente de 10% de 10 pessoas, eu acho que só uma conseguiria dragão. Galera, o link pra baixar o jogo com mod vai estar na descrição. Então, com todos os vídeos de jet ski eu vou colocar aí pra baixar o mod na descrição, né? Porque tipo, eu consigo, pra todos que não sabem, eu consigo fazer vocês ganharem, tipo, eu consigo fazer vocês ganharem tudo, né? Provavelmente vocês acham que é assim. Não vai dar certo. Bom, eu tenho que respeitar, né? Eu vou colocar aqui no máximo. Vamos ver se eu consigo alguma coisa pra pegar no máximo. Eu consigo aqui no laboratório de bem. Velho, a única coisa que eu achei que ficou meio diferente foi o bem. Nesses jogos agora, ele tá ficando assim. Olha como é que ele tá ficando. Ele tá ficando, tipo, o Ben tá ficando assim. Oh, wow! Ele era um pouco diferente. Eu acho. Não, só uma coisa que eu reparei mesmo no negócio. Eu só não gostei muito disso, mas fazer o que, né? O tempo muda. Se não mudar, também não vai ter o tempo, não vai ter o futuro, né? Tipo o laboratório do bem velho. Eu consegui tudo, né? Eu baixei um mod aqui, tá, galera? Que foi pra mim, foi um pouco difícil pra eu conseguir colocar lá no sistema do Mediafire. Mas tipo, se você quiser baixar, tá na descrição, né? Como eu sempre falo, se você quiser ficar famoso, pode ficar, né? Porque é só baixar aí o jogo tá na descrição. Então, desbloqueei aqui algumas coisas, algumas paradas.
né? Eu acho que eu não... Em vez de eu ficar aqui construindo casa, é melhor eu ir logo, né? Eu vou lá voltar pra área Piton. Pra eu terminar logo de pegar o top 1. Será que eu consigo pegar o top 1 em um dia, galera? Eu acho que é provavelmente possível. Porque, tipo, eu tô com um jet ski muito raro mesmo. Mas, tipo, não é a raridade que importa. É, tipo, a tonação do jet ski. E esse jet ski também é um dos mais rápidos. Ele só fica atrás do dragão, que é mais rápido ainda. Então, a raridade, assim, a raridade pra todos nós, né? Então, tem ali as habilidades. E, tipo, a da bigorna tem uma habilidade também bem apelona. O jeito da bigorna, porque a habilidade dele é assim, ó. Tipo, você pula e faz, tipo, uma pressão. E todo mundo que estiver perto de você perde. Tipo, como eu posso dizer? Olha, já pulei pra 60. Já tem 60. E vamos ver se eu consigo alguma coisa. Nada, não consegui nada. Bora de ouro. Já ganhei um de ouro. Quer dizer que eu tô jogando bem. Vamos ver se eu consigo melhorar esse jet ski aqui. Eu vou melhorar esse daqui. Esse também é bem apelão. Posso ser que seja um pouco ruim, mas ele é bem bom mesmo. Acho que vocês nunca ouviram falar dele. Tipo, mas pra quem joga com ele é muito apelão mesmo, galera. A habilidade dele supera todos. Você desliza e ganha velocidade. Eu vou até usar ele. Mas, tipo, olha a aceleração desse daqui, ó. É 212. E não, a velocidade máxima é 212. E a aceleração é de 113, né? Esse também, né? Tipo, esse daqui, ele tem 211 e a aceleração é 126. Vamos ver aqui. A habilidade dele é super 16, mas é mais rápido ao desligar. Tô tipo, se eu de base, eu não vou de base. Legal, né? Bora lá. Nossa, velho. Eu nunca achei que eu ia conseguir fazer isso. É assim que eu tenho que jogar com ele, hein? Tem que girar. Esse daqui é muito apelão mesmo, doido. Você é doido. A habilidade dele é muito apelona. Não é meio não, é muito apelona. Tipo, se você estiver no torneio mundial, esse daqui é um dos melhores. Porque, tipo, você desliza. Eu acho que a habilidade do dragão... Tipo, o dragão pode ser mais raro, mas eu acho que a habilidade dele não é tão boa. Deixa eu colocar aqui no unicórnio. Opa, bora ver aqui. Acelera mais rápido. Esse também é bem apelão. É um dos mais apelões. Outro mais apelões. Porque assim, é só você pula e tipo, dá um impulso pra ele. Olha. Você é doido. Vou usar ele, né, pra testar. Tipo, eu vou testar também vários. Eu vou testar também outros jogos. Esse daqui não é tipo uma habilidade tão boa. Porque assim, a habilidade dele é até que legal de se ver. Mas tipo, é de saltar, hein? Você tem que ficar na rua saltando. Então, tipo, em vez de eu pegar aqui, ó, eu vou ter que ficar saltando, salta. Olha, quando o jogo fala que a velocidade máxima dele é essa, olha ali, ó, pra lá, tá escrito lá a velocidade máxima que ele tá atingindo. Eu devia... eu peguei um balcão, deixa eu ver que lugar de colocar isso. Tá bom, beleza. Tá bom, deixa eu pegar o apelãozão. Qual é a habilidade desse? Brinks. De casa veloz.
Ah, esse daqui eu gosto muito dele. Eu agora vi a habilidade dele. Eu fico preso. Porque a habilidade dele é mergulha. Pega o submarino com mais frequência. Pega mais submarino do que os outros. Já pegou no level. Tá, poxa. Você é doido. Por isso que quando eu tava jogando com ele pegava muito jet ski. Quer dizer, não pegava muito jet ski. Ele pegava muito submarino. Aí eu fiquei tipo, que doido, velho. Os outros não pegam tanto submarino assim. Mas tipo, ele não pega. Olha, ele pega com frequência. Ele pega mais do que com os outros físicos. Você ganha esses dois. Se você vir aqui, ó, submarino. Você ganha um. No segundo upgrade. Ah, velho, eu não acredito. Tava no final, velho. Ainda bem que a gente só vai pra achar um. Quem pegar primeiro, olha. Vamos acelerar. Bandido aqui. Ai. Tá, galera, mas tipo, as chances não estão. Olha, agora ele vai pegar o submarino. Pegou o submarino. Nossa, velho. Os dois perderam. Dois expulsou. Você paia, né? Nossa, velho. Eu não pensei que era tão bom assim. Tá pegando com super frequência agora. Pegando, ganhando. Acho que a gente devia ganhar igual um rato. Por que não deu logo de ouro, por favor, galera? Já bateu 17 minutos, galera. Eu ainda não peguei nenhum top 3. Também viu que dá ficando brincando. Bora lá. Galera, eu acho que depois dessa corrida aqui vai acabar o vídeo. Mas galera, se você gostou do vídeo, deixa nos comentários. Também comente se você já pegou o dragão uma vez. Se inscreve no canal. E também ativa o sininho para estar ajudando, né? Se inscreve no canal. E ativa o sininho se você gosta de tom. E perder nenhum vídeo de tom. Porque eu não vou trazer tom, como eu vou trazer também Free Fire. Mas eu vou trazer tom com mais frequência, entendeu? Então, esse foi o vídeo, galera. Tomara que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o like, se inscreva no canal. E pra não perder nenhum vídeo. E também, galera, eu vou também trazer um vídeo de Talk 1, Talk 2. Tipo, cada vídeo. Então, também Talk 2, é uma boa ideia. Talk 2 com... Então, deixa eu abrir mais um aqui pra ver se dá certo. Ah, velho, meu Deus. Tá bom, galera. Esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. E falou, galera!